E aí, Clã Sheldon aqui de novo. Hoje a gente está voltando com Hollow Knight. Nós estamos jogando o mod Lightbringer para PC. Até que o Hollow Knight Silksong fica pronto e a gente está fazendo a gameplay deste mod incrível que faz com que o cavaleiro solte lanças, tenha novos amuletos e novos chefes. Vamos continuar a gameplay. Muito bem, no último vídeo a gente acessou a Cidade das Lágrimas e derrotamos o Mestre das Almas, também pegamos aí o Mergulho, né? É muito importante esse mergulho. Com ele a gente consegue ir para outras áreas. Também conseguimos uma chave simples, então a gente pode ou ir. Nossa, a gente já tomou. Ou ir para a bacia real. Não, hidrovia real. Nossa, de onde eu tirei bacia? Bom, ou a gente vai para a hidrovia real ou para a parte dos. Murra! Cristais, picos de cristais. Nossa, eu estou meio devagar hoje. Talvez não seja só hoje, né? Mas tudo bem, não quer dizer que é só hoje. A gente vai dar um baile aí nos bichos. Vambora. A gente vai pegar o elevador direto para a encruzilhada. E de lá a gente vai para os picos de cristal. Pico de cristal. Muito bem, muito bem. Também a gente descobriu que o nosso cavaleiro ele emana uma luz, por isso se chama Lightbringer. Então a gente consegue acesso a áreas escuras sem a necessidade de comprar lanterna com Sly. Mais ou menos, né? Mais ou menos. Não é tudo. Tem áreas que são muito mais escuras e não dá, não tem como. Vou tentar acessar aqui. Está difícil hoje. Estou muito esquisito. Aqui tem um grube. Vamos pegar? Vou pegar o grubezinho. Tomamos. O Lightbringer, a alma carrega automática, então não há necessidade de ficar matando inimigos à toa. Vamos pra cá. Se eu não me engano, aqui é o bondinho. Nem eu sei ao certo o que eu estou fazendo. Esse inimigo não foi feito para bater de longe. Realmente é o bondinho. Não tem problema. O pior que pode acontecer é a gente estar muito errado. E o que aconteceu? Estamos muito errados. O que aconteceu aqui? Não somos merecedores. Volte quando estiver mais forte. O quê? Como assim não sou merecedor? Claro que sou. Realmente não somos merecedores. Eu me arrependo já do que eu fiz. Não carrega. Nossa, que difícil. Realmente não somos merecedores. Nossa, que burrice. Tudo bem, quando a gente chegar aqui e ver que a gente não é merecedor, definitivamente nós não somos merecedores. Não entre ali. A gente tem essa moscona. Ah. E ela é muito difícil. Pelo menos mais uma mascarinha e mais um upgrade de ferrão antes de a gente tentar entrar ali. A gente vai voltar por onde veio. Vamos entrar aqui. Vamos mais um Groove. Sempre é bom resgatar grupos depois de passar naquele tiozinho lá perto dos caminhos verdes. A gente vai subir.
Subindo, subindo. Vamos ver se a nossa luz brilhará o suficiente. Não muito, viu? Não muito, mas o suficiente. Não, não muito, não o suficiente também. A gente vai ter que mudar o nosso caminho. Vamos mais pra cima. Pode abrir esse caminho, fica um pouquinho mais fácil a vida. E aí dá pra contornar. Eu quero pro pico de cristal. Aqui a gente vai encontrar a nossa amiguinha. Ela já está possuída pelo capiroto, não dá mais pra ir. Infelizmente. A única maneira de salvá-la é zerando o jogo. Aquilo ali parecia um banco, mas não era. Assim a gente entra já nesta área tão legal, que é a parte escura. Começar a brincadeira. Só vamos. Muita alegria. Não sei se todos sabem, mas aqui tem um banco. Todo mundo sabe que tem um banco, menos eu. Só eu que fiz a emplastada de me dar mal aqui. O vídeo não ficar muito imenso. A gente vai derrotar aqui o chefe da área, pegar o mapa, talvez um amuleto e o coração de cristal. Não vamos abusar. O que eu queria mesmo é que as lanças atravessassem a couraça de cristal dele. Infelizmente vai ficar para a próxima. Aqui são os bagulhos que eu não quero nem ver. Aqui acho que tem um Groobie. Passamos com elegância, hein? Não sei se todos sabem, mas é possível destruir esses menininhos de cristal com a magia. Aqui a gente encontra uma passagem secreta. É necessário o coração de cristal para atravessá-la. A gente vai fazer isso depois. Momentos de tensão. Ai, minha nossa. Passou por perto, hein? Aqui a gente vai falar com menininho, pegar o mapa. Sim, muito importante o mapa da área. O chefe já está muito perto. Posso sentir? Vai ser super fácil, com certeza.
Aproveitar que estamos aqui e já pegar a chave do comerciante. É uma chave que a gente sempre esquece de pegar. E vamos já para o guardião de cristal. Acorde, amiguinho. Passamos com alguma facilidade dele. Ainda bem. Ele corre de acordo, né? Eu salvo e a coisa vai complicar agora. Porque eu quero. Quero meu coração de cristal. Certo? Como eu disse, tem inimigos que são um pouquinho mais complicados de derrotar. Sério, que eu vim aqui só pra isso? Sonhei que tinha alguma coisa aqui. Nem queria mesmo nada, só queria nada mesmo. Eu acho que o bom agora é voltar. Vamos voltar, passar por cima. A gente precisa abrir as portas. Essa brincadeira, mas eu sempre me complico aqui, viu? Sempre me perco. Estamos gravando? Sim. Sempre carregando, é muito ruim mesmo ter apenas 4 máscaras no lugar de estar 5. A gente vai encontrar nosso amiguinho, sempre conversa com eles, apesar de a gente não estar dando diálogo. Aí. E a gente fez essa burrice. Talvez desse até para chegar ali em cima, viu? A gente sofre um pouquinho. Ah, minha nossa. O que eu fui inventar? Feito. Vamos descendo. Tô bem? Vamos abrir aqui para facilitar a passagem e agora vem a sofrência. Com o coração a menos vai ser difícil. Aqui não é coração, é máscara. Pulou.
primeira parte. A gente passou aí com alguma tranquilidade. E agora que vem o mais terrível. Que a gente passou de primeiro, que sorte, hein? Mas pura sorte. Aí. Pega. Aí. Coração de cristal. Agora a vida melhora 200%. A gente tem mais da metade dessa. Os itens necessários para a mobilidade. Com isso é possível pegar muito mais grooves, muito mais amuletos e até alguns itens. Falei que eu encerro o vídeo por aqui, né? Logo que a gente chegasse aqui. Talvez seja bom a gente descer. Morrido. É quantos? Não sei bem o porquê da necessidade disso aqui, mas tá bom. Parece meio rápido, né? Primeira parte feita com alguma dificuldade. Muito bem, primeiro. Segundo. Terceiro. Mas ainda não acabou, é claro, né? Apesar de não ter acabado, aqui eu acho que tem uma facilidade. Nossa, pegou a gente lá adiante. Só tem que cair e cair e cair. Bom, pelo menos a gente atualizou o mapa, carregou as mascarinhas. Não tão traumático quanto eu imaginei que seria. Saída pela esquerda, pela direita. Vamos voltar para as marretas, marretadoras. É. Não sei ao certo o que a gente fez. Tá bom. Vamos tentar pegar mais um mineiro pálido.
Vamos tentar. Não tenho certeza se é possível, viu? Vamos descobrir agora. Vem, menininho, vem. Aê, deu certo. Bom, depois de muitas tentativas a gente descobriu que não dá pra pegar. Não dá pra pegar. Uma pena. Eu jurava que dava. Então vamos pegar o que dá pra pegar. Que é o amuleto e ligar aqui o teleporte. Teleporte não, ligo. Habilitar o elevador para... Alô, mestre. Está descendo por aqui. Está aqui a passagem. Não lembro se isso aqui é muito desafiador. Ah, eu acho que é. Tem que aguardar o momento certo. Qualquer momento. Bem enjoado, hein? Deu certo. Aí. Tem um caminho por cima para não doer muito a volta. Aqui a gente entra numa área toda de cristal para pegar o foco profundo. Só alegrias, né? Agora a gente já pode sumir daqui. E vamos ligar o ventilador, não. O elevador para a Alon Nest. Muito bem. Aqui vai ser bastante difícil. Bastante difícil mesmo. Agora tem um grupo que não é um grupo. É um bicho cheio, bem xeriquento, cara. Eu evito descer porque eu tenho medo dele, na verdade. Agora já acabou, né? Agora esse é pra valer. Que coisa, né? Aguentar um bicho desse? Ninguém merece esse bicho. Yes.
A gente ativa o elevador e ó. Diretão pra Londres. A gente já tem acesso ao quarto da menininha que a gente salvou. Pegamos mais um fragmento de máscara. É pouco. É que ainda está fechado. Foi difícil, hein? Foi difícil. Bom, no próximo vídeo a gente pretende fazer hidrovia real. E encontrar aí o. Como chama? Nossa! Encontrar a área lá do ferrão. Bacia antiga. Isso, a gente pretende encontrar a bacia antiga. Aí já pega do pulo duplo, dá tudo certo. Fica assim então, pessoal. A gente vai encerrando por aqui. Não muitas novidades nesse vídeo, né? Nenhuma novidade, na verdade. Mas paciência, faz parte. Nem tudo é novidade, né? Nesses mods. Fica assim então, pessoal. Gostou? Deixa o like, se inscreve no canal, dá nos nossos vídeos. A gente está fazendo Hollow Knight Lightbringer. Isso, Hollow Knight Lightbringer. A gente joga Metroidvanias e jogos indie, recomendações. Deixa um comentário pra gente se você gosta, tá lendo. Fica assim até o próximo vídeo, ó. Viva a amizade.